Olá, eu sou Tamara Braga, fonoaudióloga, membro do Comitê Científico da Associação Procura da Ela, e estou aqui hoje para falar para vocês um pouquinho sobre o dia 20 de março, Dia Nacional de Atenção à Disfagia. Esse dia, ele é marcado por várias ações em que existem várias tentativas de chamar a atenção da sociedade para disfagia. A disfagia é um sintoma muito comum em pessoas com alterações neurológicas, e isso não seria diferente para os pacientes com esclerose lateral amiotrófica, e a gente está aqui hoje para falar mais um pouquinho sobre isso. A disfagia, ela é caracterizada como a dificuldade de deglutição, ou seja, as alterações nos movimentos envolvidos na capacidade de mastigar e engolir os alimentos, os líquidos, a própria saliva, os medicamentos. Em pacientes com esclerose lateral amiotrófica, a disfagia, ela se correlaciona muito com a disfunção bulbar. A disfunção bulbar é o que nós chamamos como essa alteração funcional dos músculos envolvidos nas funções de fala, voz e de deglutição. Em uma deglutição normal, nós temos 26 músculos e 5 pares de nervos cranianos participando ativamente desse processo de transformar o alimento na cavidade oral e encaminhá-lo até o estômago. Vários mecanismos de proteção, eles precisam entrar em ação para não permitir que o bolo alimentar desvie o seu trajeto esperado e acabe atingindo a via aérea inferior, podendo chegar até os pulmões e desencadear processos inflamatórios ou infecciosos. Essa é, na verdade, uma das nossas maiores preocupações, as complicações respiratórias. A disfagia, ela é, então, um problema sério, porque ela está muito relacionada a quadros de desnutrição, desidratação e até mesmo, como eu citei, de complicações respiratórias. E esses são quadros aos quais nós tentamos evitar ao máximo, porque realmente as complicações respiratórias por broncoaspiração são muito prevalentes em pacientes com ela. Existe outra complicação que ela está muito relacionada à questão social. Alguns pacientes podem se isolar também, porque eles podem experimentar sensações de desconforto ao comer, a beber, até mesmo medo, e isso pode influenciar e muito, principalmente quando as pessoas vão comer em locais públicos, confraternizando com outras pessoas. A literatura, ela já indica que pacientes com disfagia estão muito mais propensos a quadros de depressão. Por isso, é tão importante que uma equipe multidisciplinar capacitada esteja envolvida nos cuidados relacionados à segurança e à eficiência da deglutição. Fonoaudiólogos, médicos, nutricionistas, fisioterapeutas e psicólogos, eles precisam intervir para amenizar o impacto da disfagia em pacientes com esclerose lateral amiotrófica, especialmente. Ela tem uma questão muito importante da disfagia, porque a disfagia na ela está relacionada ao próprio mecanismo patológico da esclerose lateral amiotrófica, ou seja, o acometimento dos músculos envolvidos na função bulbar, cervical e respiratória pode fazer com que cerca de 85% dos pacientes com ela apresentem disfagia em algum momento do curso natural da doença. Ou seja, pode ser um sintoma tardio naqueles indivíduos que apresentam ela apendicular,
mas pode ser um dos sintomas iniciais nos pacientes que apresentam ela bulbar. As dificuldades de engolir, elas podem se manifestar e acometer qualquer uma das 5 fases da deglutição. Mas eu vou salientar para vocês aqui alguns pontos que são queixas comuns entre os pacientes. Então, em relação à fase preparatória da deglutição, as maiores queixas dos pacientes estão relacionadas à perda da força e da amplitude de movimento da língua. Então, a limitação dos movimentos da língua realmente atrapalha a manipulação do alimento na cavidade oral e também a dificuldade de conseguir retirar resíduos que ficam na cavidade oral. Também é muito comum a dificuldade de contenção desse alimento na boca. Então, o paciente, ele pode se queixar de que ele ainda está mastigando, ele ainda está processando esse alimento na cavidade oral e ele começa a escapar. Isso está muito relacionado à função da língua também. A fraqueza dos lábios também influencia muito, porque fica mais difícil de conter, né, esse alimento dentro da cavidade oral. A gente não consegue fazer a pressurização adequada da cavidade oral. Isso pode acometer até as fases seguintes da deglutição. E também a questão das perdas, né? Você pode acabar deixando escapar alimento pelas comissuras labiais ou até mesmo a perda, né, esse escape estroral também pode ser uma realidade, porque você não consegue manter o alimento parado na boca. E aí viriam, né, as dificuldades também relacionadas à fase oral e à fase faríngea. O que seria, né, dificuldades relacionadas à fase oral e à fase faríngea? São dificuldades muito comuns nos pacientes com esclerose lateral amiotrófica. Então, pacientes têm essa queixa muito frequente. Então, a dificuldade de você empurrar o alimento da cavidade oral para a faringe, ou seja, fazer com que o alimento se desloque da boca em direção da garganta, é uma das grandes queixas, porque está relacionado também à fraqueza da língua e essa despressurização da cavidade oral. E uma das consequências pode ser também a sensação de alimento parado na garganta. Os sintomas que mais indicam alterações nessa fase da deglutição também são as tosses e os engasgos. Então, não podemos considerar que tosses e que engasgos sejam alterações comuns na esclerose lateral amiotrófica. Você não pode considerar que tossir e engasgar toda vez que você vai deglutir, toda vez que você vai engolir, seja alimento, seja líquido, seja um medicamento, não considere isso normal. Isso é um sinal bem preocupante que demonstra uma incapacidade em proteger a via aérea e um risco aumentado para a aspiração laringotraqueal. Principalmente porque a fraqueza muscular respiratória, ela indica também uma dificuldade em manter essa proteção da via aérea, no sentido de que a tosse pode não ser eficaz. Então, tossir pode não ser o suficiente para manter a sua via aérea inferior, os seus pulmões protegidos. Então, prestem bastante atenção nas queixas relacionadas a tosses e engasgos. É muito importante que nós tenhamos também orientações de fisioterapeutas com as medidas que podem incrementar a eficiência dessa tosse. Então, paciente, familiares, profissionais, então fonoaudiólogos, todos precisamos estar muito familiarizados com o uso do ambu, da máquina de tosse, ou seja, de todos os mecanismos, sejam eles manuais ou mecânicos, para você aumentar a eficiência da tosse. Não é incomum nós termos nos pacientes com ela algumas queixas também relacionadas à fase esofágica. Então, alguns pacientes se queixam de alimentos parados na região
do pescoço, então é uma sensação mais baixa e também uma sensação de alimento voltando da garganta para a boca. Uma parcela dos pacientes pode conseguir apresentar por bastante tempo uma deglutição adaptada, e ter uma manutenção da função. Contudo, com a piora do quadro respiratório, desenvolverem uma maior dificuldade na função da deglutição. Então, existe também as alterações da deglutição relacionadas à piora do quadro ventilatório. Em todas as situações, né, em todos esses pontos que eu comentei, o fonoaudiólogo, ele é um dos profissionais mais envolvidos nesse processo. Por isso, é preciso reforçar a importância desse acompanhamento especializado para todo paciente com esclerose lateral amiotrófica. O fonoaudiólogo é o profissional capacitado para avaliar, diagnosticar e fazer as propostas terapêuticas nos casos de disfagia. O fonoaudiólogo, ele também pode vir a solicitar o encaminhamento para exames complementares, o que a gente chama de exames instrumentais da deglutição. Para que o paciente vai fazer esse encaminhamento? Com a intenção de implementar o diagnóstico da disfagia, de entender melhor quais são as alterações que estão contribuindo para a dificuldade de deglutição dos pacientes. Por isso, nesse Dia Nacional de Atenção à Disfagia, a procura da ELA vem reforçar a importância de não se ignorar os sintomas de disfagia, não se ignorar qualquer dificuldade na deglutição, assim como as alterações nutricionais oriundas da disfagia. É super importante também reforçar que precisamos de equipes capacitadas em esclerose lateral amiotrófica para participar do manejo e evitar maiores complicações. Então, fica aí todas as nossas recomendações para que os pacientes não ignorem os sintomas de disfagia e que os profissionais se capacitem cada vez mais para atender especificamente esse público de pacientes com esclerose lateral amiotrófica.